uma fábrica de cosméticos em Birigui suspeita de fabricar pomadas que causaram lesões em clientes. Ela foi lacrada, essa fábrica clandestina, né? Ilegal, segundo a justiça aí, né? Foi lacrada pela vigilância sanitária. Olha só, quem vai contar tudo sobre esse caso é a Jéssica Tabos. Cadê a Jéssica? Já está posicionada aí. Ô, Jéssica, é pomada de cabelo, é isso? Ou para passar em outra parte do corpo? Explica para a gente aí. Olha, Sandro, são pomadas fixadoras de cabelo mesmo, viu? Então, a Polícia Civil recebeu a denúncia de que tinha essa fábrica de cosméticos em Birigui que estaria aí fabricando essas pomadas. Inclusive, essas pomadas, como você disse, causaram lesões graves em clientes lá do Rio de Janeiro. Então, com base nessa denúncia que a Polícia Civil recebeu, ela foi lá juntamente com a Vigilância Sanitária nesse local para cumprir o mandado de busca e apreensão. Mas na semana passada, Sandro, a Vigilância Sanitária já tinha passado pelo local para fazer uma inspeção, mas ninguém atendeu ali a campainha, mas mesmo assim o pessoal da Vigilância viu uma certa movimentação de carros no entorno do local, janelas abertas, mas decidiu ir embora já que ninguém tinha atendido. Aí nesta semana, com o recebimento dessa denúncia, a Vigilância Sanitária novamente foi ao local junto com a Polícia Civil. E na hora que eles chegaram ali, estava aparentemente tudo trancado, mas havia uma mulher dentro dessa fábrica que, assim que viu a presença da polícia, correu para dentro do imóvel, supostamente numa tentativa de tentar apagar todas as provas que tinham ali no local. A polícia, então, acabou arrombando o portão, entrando no imóvel, e a mulher disse que era apenas uma funcionária, uma faxineira, e não sabia de nada. O pessoal telefonou então para o dono dessa fábrica, que chegou minutos depois no local. Ele foi avisado ali na hora sobre esse cumprimento de mandado de busca e apreensão. E olha, Sandro, ele ficou bastante nervoso com toda essa situação, viu? Ô, Jéssica, e o que a polícia encontrou ali no local de material? Porque a gente está vendo a estrutura ali, funis grandes, né? Uma estrutura ali, o que dá a entender, né? Tambores, o que dá a entender que eram produzidos, né, materiais ali industriais. Mas o que de fato a polícia encontrou? No local, Sandra, a polícia não encontrou nenhum produto pronto, nenhuma pomada ali fixadora de cabelo, mas realmente tinha todo esse maquinário que aparentava ter sido usado recentemente, porque tinha pó no maquinário, tinha pó no chão e também no quintal tinha aí galões com produtos químicos. Questionado pela polícia, esse empresário disse que não sabia de nada, que não fabricava nada ali, inclusive a fábrica estava de recesso nos últimos dias, portanto, ele não teria usado nenhum maquinário recentemente. Inclusive, a polícia ali nas buscas até encontrou algumas notas fiscais, Sandro, mas também questionado, esse empresário negou toda a história. Já sobre a questão das pomadas enviadas para o Rio de Janeiro, que provocaram, então, essas lesões graves nos clientes, ele disse que teria sido vítima de um golpe, que terceiros teriam roubado os dados dele para fazer todo esse golpe e incriminá-lo. Justamente por conta da polícia não ter encontrado nenhum produto pronto e também não ter visto ali na hora nenhum material, nenhum produto sendo fabricado ali no momento, esse empresário não precisou ser levado para a delegacia, mas um boletim de ocorrência mesmo assim foi registrado sobre esse caso e a polícia está investigando, viu, Sandro? Mas a Vigilância Sanitária, que estava ali no local também durante essa fiscalização, acabou interditando o prédio, já que a licença de funcionamento desse imóvel estava vencida e também supostamente porque ali estariam sendo fabricados produtos que são proibidos pela Anvisa. Então a Vigilância Sanitária interditou esse prédio, trancou as portas por tempo indeterminado e a gente, claro, segue acompanhando o desfecho de toda essa história, viu, Sandro? Ah, sim, realmente na mídia geral, várias reportagens mostrando pessoas que tiveram couro cabeludo lesionados por conta de substâncias que são utilizadas, né, nessa pomada, né, para fazer
o alisamento, fixação, enfim, né? Mas aí, ligar essa indústria, e aí vai ter que ter uma comprovação maior, por isso aí o desfecho desse caso, segundo a Jéssica. A gente vai continuar acompanhando, é lógico, o empresário tem o direito à defesa, né? Vamos acompanhar aí a explicação dele, tá bom? Muito obrigado, Jéssica, pelas informações.